Ó, essa cabaré. Agora você não me balança por outra alguém. Dividido entre dois mundos. Sei que estou amando, mas ainda não sei quem. Não sei dizer, não, Mas nada está igual. Numa noite estranha, a gente se estranha e fica mal. Ó, novinho, ó, no lacre. Será doido? Chama!